Trabalhadores da GANS estão em greve. Após a assembleia em porta de fábrica, liderada pelo sindicato, a decisão foi unânime na manhã desta quarta. Cruzar os braços. Afinal, ao invés de uma melhora na negociação do reajuste salarial, ocorreu o contrário. Na explicação do diretor do SMC, Olário Krieger, a maneira, no mínimo curiosa, de como agiu a empresa. Pela intransigência da diretoria da empresa, que colocou uma proposta em mesa de negociação, a qual já tinha sido rejeitada, e nós demos uma carta de 72 horas para a empresa, onde ela nos deu um retorno, porque nós procuramos a empresa, de que aquilo que tinha passado em assembleia para os trabalhadores não tinha sido negociado. E a contraproposta da empresa é menor do que aquela que já tinha sido rejeitada pelos trabalhadores. Então, é humanamente impossível você estar negociando ou conversando com uma diretoria onde faz os trabalhadores de palhaço. Na pauta de discussão aguardada pelo sindicato, itens como data base, participação de lucros e resultados, abono salarial e cesta básica. Mais informações no cimec.com.br ou no facebook.com/metalúrgicos de Curitiba.